Welcome to Bobby Vinette. Quem é minha irmãzinha Lola? Ela é pequena? Você não pode falar. They cause an explosion! Nintendo Switch! Já hoje, ela está muito... Nintendo Switch! Acho They que cause não gostei an explosion. Da banana hoje. Ela está muito... Explosion. Banana! Já sei, vamos trocar. Boa ideia! Ah, eu adoro Nintendo. Banana! Eu adoro explosion. Banana! Ui! Ui! Salada saladinha, dois, bem temperadinha. Quatro. Vamos lá, vamos ver nossos amigos. Aqui é o corredor e você precisa, andar, não pode correr. Se não coloca o balde assim, bate, aí sai um castelo de areia. Viu, Ip? So much for running at Wipeout Free. Lola, você é de rosa? Quer leite? A mamãe disse pra gente comer bolacha também. Faz de novo! Isso, te deixa no tanque de areia. Lola, eu vi o Charlie, o mar.